Corre que o Alfa tá chegando, Platina. Acelera, bem. Respeita a minha história, Platina. Galera, então hoje estamos aí, pra quem não sabe, com o especial 17 mil inscritos. É isso mesmo, quem diria, né? Esses dias atrás nós estávamos aí com o especial 10 mil inscritos e continuamos crescendo muito rápido. Hoje estamos batendo já 17 mil inscritos, galera. Então, se você não se inscreveu, aproveita, se inscreve. Se você é novo no canal, comenta no vídeo aí o que você tá achando do canal. Aproveita e se inscreve, bem. Ativa o sininho e já deixa o seu like e compartilha o vídeo com os seus amigos. Galera, pra quem não sabe também, estou fazendo live na Nimo TV às 8 horas da noite. Vou deixar meu ID aqui na descrição do vídeo, tá? Se você quiser procurar também na Nimo TV lá, é Play Alpha, tá? O mesmo nome do canal, pra quem não sabe, o nome do canal anterior era Marcos Free Fire Brasil, agora eu mudei pra Play Alpha, beleza, galera? Então é isso aí, galera. Estamos aí com o especial 17 mil inscritos. Quero agradecer muito a Deus e quero agradecer muito também a vocês pela essa quantidade de inscritos aí. E vamos agora rumo ao 20k. Opa, Platinho! Deitei um! Corre, bem! Deitei dois! Deitei três! Deitei os quatro! Tudo fraco! Clipa, caralho! Clipa! Respeita a minha história, Platina! 17 mil inscritos, rapaz! Respeita! Especial 17 mil, Platina! Agora arruma os 20k, galera! Compartilha o vídeo com seus amigos! Vou deixar meu ID da Nimo TV aqui na descrição do vídeo! Segue lá, todo dia às 8 horas da noite! Tamo...